Foi aqui que eu perguntei ao candidato. Mas eu acho que essa pergunta nasceu da ideia, da vontade do Antônio Soares de perguntar. Um jovem, para ter a coragem, a ousadia, a determinação para fazer uma pergunta daquela, tinha realmente que ser genial, né? É, ele é meio aventureirinho, né? Meio aventureiro, porque para fazer essa pergunta ele foi meio ousado, né? Iluminado. Muita gente quer saber por que eu fiz aquela pergunta, qual foi a razão de fazer aquela pergunta. Foi a própria história que recomendou, a própria história, porque a ideia da mudança da capital é uma ideia centenária, ela é da era Tiradentes, José Bonifácio. Naquele tempo, em 1823, José Bonifácio sugeria já a mudança. Então, é a história que recomenda, a história que vem iluminando todos os acontecimentos, né? E fez com que chegasse até o Tuniquim. Ele teve um lampejo de inteligência naquele momento, fazer uma pergunta para um homem que era candidato a presidente da República e que tinha sido um grande governador de Minas, um grande prefeito de Belo Horizonte e, sem dúvida nenhuma, o maior estadista de toda a história do Brasil. Tuniquim sempre foi meio afoito. O Tunico, Antônio Soares Neto, sempre foi um jeito muito participativo da sociedade. Ele tinha sempre um impulso, uma vontade de expressar a sua palavra. Eu já disse em outras datas que o Tuniquim só não levava o microfone para casa quando ele não podia. Aquela pergunta mudou a história do Brasil. Daquele momento em diante, aquela pergunta se transformou em bandeira de campanha do Juscelino Kubitschek de Oliveira. O senhor havia conversado com alguém sobre essa questão da mudança da capital antes de fazer a pergunta? Vocês não, estão discutindo não isso? Tinha conversado, Edson. Não tinha. Foi tudo espontaneamente e uma forma espontânea, imprevista, né? Foi a coisa. Isso aí foi um dedinho mesmo lá de cima, viu? Renunciei e já com o meu programa de campanha organizado. E havia tomado a deliberação de não começar, como era praxe desde o início da República, as campanhas políticas, os comícios, só pelas cidades do litoral, especialmente as capitais. Juscelino, homem obstinado, resoluto, telegrafou ao nosso amigo, ao seu colega de faculdade em Belo Horizonte, doutor Serafim, que ele deixaria o governo de Minas dia 31 de março, naquela época, e dia 4 de abril de 1955, ele começaria a sua campanha em Jataí. Eu queria percorrer com mais detalhes o interior, para saber bem as coisas que ocorriam nessas regiões que aqui do litoral, naquela ocasião, ninguém podia vislumbrar. Doutor Serafim recebeu este telegrama num domingo, dentro de uma igreja. Terminada a missa, ele mostrou para nós o telegrama e pediu que eu levasse aquele telegrama à casa do prefeito Luciano de Carvalho, para que na próxima semana nós preparássemos a grande recepção ao candidato. Anteriormente, o mineiro chamado Cristiano Machado foi candidato pelo PSD, teve a maior vitória no Brasil aqui em Jataí pelo PSD. E aqui tinha um médico, doutor Serafim Carvalho, que tinha sido colega do Juscelino na Faculdade de Medicina em Belo Horizonte. Aí ele lembrou do Cristiano Machado, que perdeu a eleição, lembrou do Serafim, que era o líder político do PSD, que era o partido PSD mais forte do Brasil. Aí ele veio fazer esse comício aqui. O comício era para ser feito em praça pública.
Era aproximadamente 10 horas, atrasou um pouco. Na hora de fazer o comício, começou a cair uma pequena chuva. E essa chuva foi aumentando, aumentando, e o povo começou a correr. Corria para ali para se proteger, outro corria para cá, outro atrás da marquise. Mas aí a chuva foi aumentando e o Luciano Ferreira de Carvalho era o prefeito. Ele chamou e falou, nós temos que dar um jeito. E descendo uma rua perto de Goiás, tinha uma garagem. Foi aqui o dia da grande decisão sobre a mudança da capital para o interior do país. E aí arrumamos um caminhão Studebaker, colocamos ele dentro daquela garagem que era ampla. A traseira da carroceria lá pregada lá naquele cano ali, né? E o caminhão de frente para lá. E ali situou-se no palanque Dr. Serafim, Zé Feliciano Ferreira, que depois veio a ser governador, o prefeito e o pessoal Juscelino. Ele, depois que ele fez o discurso dele, ele perguntou, procurou dialogar com o povo, né? Queria saber, conhecer a opinião do público aqui presente sobre o momento político brasileiro. A minha campanha já estava preparada. Eu tinha 30 metas preparadas, estudadas com os técnicos que eu havia convocado para esse objetivo e visavam todas elas o rompimento dos estrangulamentos econômicos que naquela ocasião faziam do Brasil uma nação das mais subdesenvolvidas do mundo. Porém, Brasília não estava nas minhas cogitações. Toniquinho, esse nosso grande amigo, é um predestinado. Eu havia declarado que era indispensável para o desenvolvimento do país paz, tranquilidade, e que esta só se obtinha com respeito integral à Constituição, donde a minha resolução inabalável de cumprir artigo por artigo da Constituição de 1946, que era a que regia os destinos do Brasil. Quando me pus à disposição do público, o Toniquinho, como se chama o rapaz de Jataí, perguntou-me. Eu levantei o dedo. Já que Vossa Excelência falou tanto em cumprir a Constituição, nós queríamos saber se eleito for, Vossa Excelência vai mudar a capital, conforme está previsto na Constituição. Confesso que até aquela altura eu não havia pensado nesse assunto. Mas quando o Toniquinho me colocou o problema, eu pensei subitamente. Não dei senão um ou dois segundos de espera e respondi prontamente. Se a Constituição exige a construção da nova capital do Brasil, vou respeitá-la e construirei a nova capital do Brasil, no Planalto Central. Ele, com a minha pergunta, ele ficou entusiasmado com o Toniquinho. Ele respondeu que a pergunta era uma pergunta embaraçosa, difícil, mas ao mesmo tempo muito oportuna e feliz. E que a partir daquele momento ele faria daquela pergunta o objetivo principal de sua campanha e de sua administração, se eleito fosse. Aí o povo aqui, esse trem aqui, ó, bateu palma, sapateou, você nem queira saber, fez um barulhão, viu? Ele emocionou lá em cima do caminhão, limpou os olhos, né? E disse, repetiu, que aquele compromisso naquele momento aqui em Jataí, com as bênçãos e as graças de Deus, haveria de ser cumprido. O Juscelino saiu do Brasil afora dizendo que havia feito aquele compromisso de mudar a capital lá do Rio de Janeiro para o Planalto Central, para o centro do país, que era o correto, por questões de segurança, por questões de desenvolvimento e assim por diante. Então, eu costumo dizer que o Toniquinho foi o protagonista com o Kubitschek da mudança da capital para o Planalto Central. E, portanto,
ele é hoje a maior celebridade viva da história recente do Brasil. Aquela pergunta o imortalizou. Aqui, quem é esse atrevido aqui, no meio aqui do Juscelino mais do Feliciano? Hein, Edson? Quem é esse aí? Porque tinha uma pessoa tranquila, muito alegre, muito comunicativa, inteligente e muito humano. Gosta de servir as pessoas, ajudar. A minha mãe me pôs para engraxar aos 7 anos. Aos 7 anos, até os 12 anos, eu fui engraxate. Tinha 38 e eu fui admitido na Casa Carvalho, que era uma loja do irmão dela. E depois fui admitido na Sul América, no ramo de seguro. Eu fui corretor de seguro, depois fui produzir bem, a companhia Sul América gostou do meu trabalho, me convidou para assumir 3 regionais, de Anápolis, ou de Uberaba, ou de Belo Horizonte. Em 59 eu fui admitido no estado, trabalhei até 79. Depois aposentei e fui advogado. Quer dizer, quando eu colei grau em 80, eu tinha 55 anos. Porque se o líder pescetista de Jataí não tivesse sido amigo e companheiro de escola de Juscelino Kubitschek, se a cidade de Jataí não fosse aquela de maior representatividade do PSD, se não tivesse chovido naquele dia e o comício tivesse sido feito em praça pública, distanciando o candidato do povo, se o Toniquinho não tivesse tido o ímpeto de perguntar se o candidato iria cumprir a Constituição, Brasília existiria? Toniquinho nasceu para que Brasília nascesse. Se não houvesse aquela pergunta memorável naquele dia 4 de abril de 1955, Brasília seria hoje um imenso cerrado cheio de tatus e tamanduás. Brasília não existiria.